A Semana de Formação Pedagógica da UFPE de 2017 teve como tema a docência na educação superior, lugar de tensões, desafios e de transformações sociais. A mesa de abertura contou com palestras da professora Selma Garrido Pimenta, da USP, e de Miguel Zabalza, da Universidade de Santiago de Compostela, na Espanha. Os professores temos que crer que o que estamos fazendo é valioso, porque se eu entendo que o que estou fazendo não é valioso, que não sirve para casi nada, ao final, isto não vai dar. O reitor Anísio Brasileiro explica que o evento reforça o cuidado da UFPE com a qualidade dos seus cursos. O seminário que nós vimos hoje, ele mostra a importância da docência como atividade de pesquisa, da valorização da atividade do docente e de nós estabelecermos uma maior interação entre os docentes e os estudantes. É uma oportunidade os professores poderem refletir diferentes temas relacionados à prática docente. E o trabalho da equipe aqui está numa direção muito próxima do que de melhor está se fazendo nessa área. E está muito bem que a Universidade de Pernambuco, cada ano, organize umas jornadas e uma semana de formação. Eu creio que é o caminho que temos que seguir em todas as universidades.